De alguns movimentos da capoeira angola. Bom, vamos lá. Lembrando que essas atividades é em contrapartida da Lei Aldir Blanc, a Lei Federal. E é direcionado ao nosso grupo, o Grupo Capoeira Só Liberdade, e à comunidade geral, o público. Beleza? Fiquem à vontade de acessar o nosso canal, compartilhar, teremos mais vídeos aí. Bom, vamos lá. Capoeira angola. O Grupo Acassó, nossa Só da Liberdade, trabalhamos com a capoeira na íntegra. Capoeira, para nós ser capoeira contemporânea, não é um estilo só de jogar capoeira. Ah, capoeira contemporânea é jogar igual. Não. Para nós, além da gente jogar essa capoeira, pessoal diz, estilizada, com acrobacias, enfim, com vários tipos de jogos, são muito grandes, banguelinha, angola, então a gente joga capoeira. Então, quando vai para o ritmo Angola, a gente procura trabalhar a capoeira Angola tradicional. Tá? E quando vai para a regional, a gente também procura ficar dentro das ritualidades da capoeira regional, desde instrumentos, né, cacharanga, como jogo. Tá? E temos a capoeira nossa do dia a dia. Aí o pessoal fala, mas como vocês, nem uma coisa nem outra? Não, tem sim. Tá? Tem sim, mas precisa treinar. Eu brinco de capoeira angola, viajo bastante aí, conheço vários mestres da capoeira angola tradicional, mestres que iniciaram na capoeira angola, nunca fizeram outro tipo de capoeira, e me dou muito bem assim, com a amizade deles, me permitem batear, brincar com capoeira. Então, é um tema polêmico, quando falar, ah, mas você na capoeira contemporânea, é ensinando capoeira angola? Eu ensino capoeira angola para os meus alunos, não somos angoleiros. Tá? Então, a capoeira que eu vejo é dessa forma, ela é jogada de acordo com o ritmo e a ritualidade. Então, se eu tenho condições de brincar na Angola, na regional e na contemporânea, eu faço. Agora, se a pessoa acha que para ela o melhor é só fazer capoeira Angola, parabéns, faça a capoeira Angola, sem criticar o outro. O regional, quem só quer fazer a capoeira regional, faça a capoeira regional, sem criticar o outro. Agora, se você faz capoeira na íntegra, tanto fazendo Angola, regional e contemporâneo, faça bem certo, faça correto, procure buscar conhecimento, tá? Bom, como o nosso tema é Angola, vamos direto ao assunto. No início do vídeo eu comecei brincando, é uma referência da capoeira, né? A esquiva negativa mais alta, conhecida como a negativa, né, de João Grande, o gavião, como dizia o Pastinho, né, jogava mais alto. E a cobra, né, que era o João Pequeno, que vinha mais pelo chão, né, negativa
baixo. Então, isso que eu procuro passar no nosso trabalho aqui, porque cada integrante da CASOL, ele chega no momento da aprendizagem dele, não é iniciante não, para ficar confuso. Chega num estágio na capoeira aqui no grupo, ele tem que saber sobre capoeira. Capoeira a gente define uma só, é capoeira no geral. Então ele tem que conhecer a capoeira angola aqui dentro do grupo, a maneira que é, a capoeira regional e a capoeira contemporânea do dia a dia. Se ele quiser algo a mais na capoeira angola, que ele acha que o grupo não está proporcionando, ele tem toda a liberdade de buscar fora com outro mestre. Beleza, galera? O que que acontece? Então a gente procura preservar a tradição da capoeira angola com movimentos tradicionais. Agora, o que a gente tem não tanto na capoeira agora ultimamente é o seguinte, veja bem, não é crítica, é uma realidade, um fato. No que eu vou falar agora, o que acontece? Tem muitos capoeiristas que acabavam se identificando mais com a capoeira angola e migrando para a capoeira angola, entendeu? E são excelentes capoeiristas, no Brasil muito tá cheio deles, muito bom capoeirista. Só que em momentos de jogo, muitas vezes o corpo, ou talvez da emoção, acaba saindo um movimento que não é tão tradicional da capoeira angola. Se bem que eu vejo a capoeira como livre, né? Mas não usar um movimento que descaracteriza a capoeira angola. Vou dar um exemplo, não descaracteriza, mas assim, os mestres mais antigos falam que a capoeira angola tem nove movimentos, vamos lá. Alguns falam que sete, oito, enfim, não vem ao caso, mas só para a gente ter uma ideia. Mas assim, o gancho da capoeira angola, alguns anos atrás você não seguia, tem um gancho, tá? É a mesma coisa, daqui a pouco, se não tomar cuidado também, vai se tornar uma capoeira angola contemporânea, né? E vai ter vários elementos, e como já tem, eu já vi, já presenciei aulas, né? Não vou citar nome, é claro, mas pessoas que se intitulam angoleiros, né? Trabalham com a capoeira angola, mas com elementos de chão que é usado em capoeira moderna, contemporânea, no jogo da benguela, enfim, né? Então esse é um cuidado que nós temos aqui, de trabalhar a capoeira angola dentro da sua tradição, da ritualidade e dos movimentos tradicionais. Ah, mestre, vamos supor se um aluno chegar e me falar, mas eu fui numa roda, camarada soltando chapa giratória, pisão rodante, pisão de frente. Meu, é o que eu digo, tem o respeito e a ritualidade. Então você, se você vê que estão fugindo das regras daquela capoeira que a gente vê como angola, utilize a sua capoeira. Mas não é esse o objetivo. Valeu, galera? Então é essa aí a nossa ideia, passar informações, lembrando que esses vídeos não são de aula para aprendizagem, mas são vídeos para informação, discussão, né? É muito polêmico, mas para o grupo aqui, para depois, quando tudo voltar à normalidade, os alunos viram para o espaço, a gente debater sobre isso, dialogar. E aqueles que são de fora, que são de outros lugares, do Brasil, do mundo, que se acessou o vídeo, deixa um comentário, ou eu vou deixar meu contato aí no vídeo. Entre em contato, né, que a gente possa tentar tirar dúvidas, né, ou aprender junto também, valeu, velho? Então eu vejo a capoeira dessa forma. E para me definir a capoeira que eu jogo hoje, eu falo assim, a gente somos acaçoleiros. Acaçol é o nome da escola, né, a sigla. Somos acaçoleiros e vivemos a liberdade da capoeira, sempre dentro da ritualidade. Então, é possível você jogar a capoeira agora, regional, e a capoeira contemporânea, jogo de banguela, jogo de benguela, jogo de dalina, basta treinar. A palavra-chave é isso, treinar. Valeu, galera? Um abraço, salve, salve.